restaurante favorito. Vamos começar? Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. A batalha está realmente encarniçada. Eu acho que dá pra vencer essa parada. A batalha tá realmente encarniçada. Eu também não gostava desse aí. Toma aqui ouro pelos transtornos. Você manja das coisas. Melhor recrutar enquanto pode. Você manja das coisas. Exatamente o que você estava procurando.
lacaios realmente carregaram o piano. Esse aí pode fazer a diferença. Eu uma vez servi uma bebida para um cavaleiro da morte. O troço congelou quando ele tocou. Continua dando gás aí. Continua dando gás aí. Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Continua dando gás aí. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro.
Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Coisas. Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Parece que você acertou na trinca. E sabe que segredos a gente não vai descobrir? Contrate um desses recrutas aí. Chegue mais perto e escute. Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Coisas. Uma boa escolha tática.
Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. De novo, como estão as coisas?